put a spell on you. Because you're mine. You better stop the things you do. I tell you, I ain't lying. You're running around. You know better, daddy. I can't stand it 'cause you put me down. Oh no, I put a spell on you. Because you're mine. You know I love you, I love you, I love you, I love you anyhow. And I don't care if you don't want me, I'm yours right now. I put a spell on you. Because you're mine. Ana, vai pro meu carro. Eu tirei o gravador, não dei? Ah, deu. E já tá com as perguntas? Estou. Sabe aonde tem que ir? Sei. Eu tenho o GPS e as minhas notas são altíssimas. Eu consigo me virar. Vai vestido assim? Olha só, você pode falar menos e comer mais? O que acha? You know I can't stand it. You're running around. Entrevista 5 de maio, 14 horas. Senhorita Kevin? Sim, está tudo. Posso guardar seu casaco? Ah, claro. É. Ela. Ela. Obrigada. O senhor Gray vai recebê-la. Tá bem. Por aqui, por favor. Tudo bem. Escritório do senhor Gray, em que posso ajudar? O senhor tem uma pedida. Pode entrar. Senhorita Kavanagh? Se machucou? Christian Gray. Eu sou a Anastasia Steele. É, a senhorita Kavanagh pegou uma gripe e pediu para eu vir no lugar dela. Entendo. A senhorita também estuda jornalismo? Não, literatura inglesa. É, dividimos o apartamento. Como eu avisei, só tenho 10 minutos. Sente-se, por favor.